E não se esqueça, de segunda a sexta, às 12 horas, vídeos novos no canal. E até a próxima, se Deus quiser!
E pra quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal e clica no sininho para obter notificações de vídeos novos no canal. E não se esqueça, de segunda a sexta, às 12 horas, vídeos novos no canal. E até a próxima, se Deus quiser!